Bom dia a todos, nesse dia 4 de novembro de 2021, em que está aniversariando a nossa amiga Terezinha. É ela que é a proprietária e apresentadora do canal Apaixonados por Plantas, aí em Goiânia, capital do grande estado de Goiás. Nós estamos mostrando aqui para você, Terezinha, essas plantinhas que nascem aqui em Fortaleza, no pé da calçada, geralmente no pé da calçada, assim que elas nascem, né? Nós não sabemos os nomes dessas plantas, elas nascem na rua, mas são lindas e maravilhosas, e as pessoas aqui, quando elas nascem, não deixam que ninguém capine, ninguém retire, né, daqui, as demais plantas, aquele mato chamado, oriundo do inverno, né, da chuva, que surge nas ruas, eles retiram, mas essas flores aqui não. Porque são lindas demais. Não obstante, porém, muito embora, contudo, todavia, ninguém sabe dizer o nome. Você sabe como é que chama aqui, Terezinha? Chama de flor de pé de calçada. Como é que pode negociar essas flores tão lindas, né? Devem ter um nome. Terezinha aí, que é apaixonada por planta, né? Ela que apresenta muito bem o seu canal Apaixonados por Plantas, e está aniversariando hoje, nesse dia 4 de novembro de 2021. Viu, Terezinha? Por favor, se você souber o nome destas flores, destas plantas, nos diga, tá bom? Desejando aí um feliz aniversário à nossa Terezinha do canal Apaixonados por Plantas. Como é que você encontra o canal Apaixonados por Plantas? É muito fácil. Você acessa o YouTube e digita Apaixonados por Plantas. Portanto, Terezinha, aqui essas flores são chamadas de flor de pé de calçada. No mais, valeu Deus, valeu Jesus. Por mais um vídeo bacana e por mais um vídeo legal. Feliz aniversário, Terezinha. Tchau, tchau, pessoal. Valeu, Jesus.